Ganhar a Olimpíada Restaura a Natureza para a gente foi muito bacana. Nossos alunos hoje conseguem olhar ao redor, olhar a natureza de forma bem mais sensível. É muito comum todos os meus alunos hoje em dia dentro da escola me procurar e perguntar quando terá a próxima Olimpíada de Restauração. Aprender com o professor explicando é mais difícil de entender, né? Agora colocando a mão na massa você já entende mais, eu acho, né? Tipo assim, cavar assim a terra, né? Para colocar as sementes e depois tampar e depois ver elas crescendo. É bem legal. É melhor do que o professor explicando assim, sem ser prático. Da Olimpíada que eu gostei mesmo foi o plantio. Que a gente fez o plantio de mais ou menos umas 800 mudas, tendo pau-brasil, pau-formiga, embaúba e pitanga. Foi muito legal, gostei, foi divertido. Conseguimos tirar bastante risada, bastante fotos e conseguimos produzir bastante. Ter contato ali com o que está acontecendo, a natureza em si, é uma das melhores coisas que tem, né? Porque você participar do trabalho, ter parte naquilo, é muito gratificante. Então receber esses alunos hoje para fazer essa atividade, colocar a mão na massa e trazer a importância que é, não só da restauração, mas também da conservação, eu vejo que isso que é o nosso futuro. Para mim restaurar é o certo. Entendeu? E é o que vai mudar a vida das pessoas e o mundo. Caraca, se a gente não plantar, se a gente não restaurar o que praticamente está perdido, vai continuar assim, vai ter mais mudanças climáticas, mais secas, a gente vai ficar sem água. A gente hoje conseguiu fazer muitas coisas que no futuro, além que esses jovens vai levar uma sementinha, né, para estar espalhando na sua escola, e essa área que foi plantada no futuro, né, vai ter um resultado que ali vai estar restaurado e vai trazer muito benefício para a gente, que é a água, ar puro, vai trazer vida para nós. Me restaura a minha vontade de querer fazer mais, querer produzir mais, saber que eu estou ajudando as próximas gerações. Porque eu gosto muito de saber disso, que eu não estou só me beneficiando, estou beneficiando um todo. Então a mensagem que eu deixo é assim, gente, não desiste porque o futuro está na mão de vocês. Hoje a gente está fazendo esse trabalho, mas a gente precisa de continuidade. Se o jovem não dá continuidade nesse trabalho, eu acredito que em pouco tempo, né, o aquecimento global vai chegar a um ponto que vai ser difícil, muito difícil. Com essa galera participando, ajudando, né, a gente saiu muito mais forte. Eu mesmo estou muito mais animado para nós cumprir a meta de plantar semente na quantidade de estrela no céu. Plantem, sejam felizes, põem a mão na massa mesmo e é isso.